Iya. Uma vez tinha ali um espaço para os miúdos, uma lojinha só tendo a brinquedos usados. Pronto, para os miúdos estarem lá. Olha, isso é que eu acho mal. Olha, foi a loteria marca daqui, tudo que eu vi. Isto. Olha, o gajo já tem. Está tudo mudando. Aquilo é uma aventureira. Calma,